Bem-vindos a mais uma edição do Superação, mais uma terça-feira de conversa científica. Hoje, para a gente falar um pouquinho, né, de segurança do paciente, de controle de infecção e outros programas que a gente tem como tema também o CME. Então, sejam todos muito bem-vindos. Vamos entrando aqui na nossa mesa de debates virtual, que hoje também está interessantíssima. Hoje, a gente vai falar sobre um tema muito importante. Que, né, vai embasar muitas das discussões, muitas das decisões que vão ser tomadas, né, lá na ponta, pelo controle de infecção, pelas equipes assistenciais. A gente precisa entender de bactérias, de vírus, de fungos, né? A gente precisa entender do básico para a gente poder ter aí discussões mais complexas, que a gente vai ter hoje também. Então, faço sempre o meu convite para quem ainda não nos segue nas redes sociais, tanto do Instagram quanto do Facebook, do YouTube, nos sigam por lá, né? Vocês podem também serem os nossos seguidores ali nos vídeos do YouTube, porque daí sempre que sair algum vídeo novo, alguma informação nova, vocês recebem aí uma notificação e ficam sempre muito bem atualizados. E o nosso site, né, que também é sempre cheio de informações. Boletins com artigos traduzidos da OMS, do CDC, também com as informações da Anvisa e demais órgãos de saúde aqui do Brasil, né? Vocês podem conferir lá no cch.med.br. E hoje, pessoal, a gente vai falar sobre vírus. Não é especificamente sobre Covid, apesar de não ter como a gente não falar de Covid, né? Mas a gente vai entender um pouco mais o que são vírus, pessoal, por que que eles se multiplicam tão rápido, por que que eles se disseminam tão fácil? Como é que a gente faz o diagnóstico de um diagnóstico de uma infecção viral, né? A gente já está mais acostumado a entender de diagnóstico, né, de infecções bacterianas, das plaquinhas de cultura. Será que a gente pode também cultivar vírus? Como é que funciona, né, esse mundo? É muito importante a gente ter todo o conhecimento que a nossa especialista vai passar hoje, justamente para a gente poder entender e monitorar melhor, né, para a gente entender também dos meios de transmissão, como que a gente, quais são as medidas de controle de uma infecção viral, né, justamente para a gente poder estar utilizando todo esse conhecimento para discutir medidas de controle da pandemia pelo SARS-CoV-2. Antes de apresentar a nossa especialista da noite, eu começo sempre dando boa noite, né, para os nossos outros apresentadores. Começo pelo professor Tadeu. Tudo bem por aí, prof? Tudo bem aqui. Eu acho que hoje nós vamos ter um tema assim muito interessante, né? Porque a gente quando estuda, pelo menos o controle de infecção, sempre teve mais focado em bactérias, um pouquinho de fungo, principalmente cândida, mas pouco para vírus, não é? Então hoje a gente vai falar um pouquinho sobre propriedade dos vírus, as famílias do vírus, como é que o vírus penetra numa célula, como é que ele se multiplica, como é que ele se transmite. Que mecanismos a gente tem para controle de transmissão, para diagnóstico, não é? Drogas eventuais que tem. Então, eu acho que vai ser um programa bem interessante para a gente sair um pouco daquele negócio só de bactérias, não é? E aprender um pouco mais, além do próprio coronavírus, um pouquinho sobre esse grande conjunto de micro-organismos. Então, muito obrigado, Lorena, por você ter aceito o convite. Um abraço aí, Laura, Felipe, Luana, parte técnica, e para todo mundo que está nos acompanhando aqui, tanto no Facebook e no Instagram. Podem colocar perguntas, eu estou no Facebook e no Instagram, e a Laura está no YouTube, pegando as perguntas, e o Felipe normalmente ele fica rodando nas três lá. Felipe, nosso guerreiro da linha de frente, muito cansado, mas que bom que pode estar hoje aqui conosco para também passar um pouco da tua experiência com infecções virais. Como é que tu tá? Boa noite. Boa noite. Bem, a gente já sabia que abril ia ser difícil, né? Não precisava ser tanto, né? Abril está com requintes de crueldade. Para melhorar as coisas, no final de semana teve chuva e alagou, a UTI desativou temporariamente do UTI, teve UTI que teve que ser transformada às pressas, o paciente foi para emergência, reconstrói o UTI em 12 horas, volta todo mundo, chove de novo e começa toda a alegria novamente. Nossa, é assustador, assim. Parece que as coisas não podem piorar e vem o céu. Chuva, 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 chuva e mostra que tudo pode sim piorar. E assim, disso um assunto que, nossa, como é importante virologia, a gente ignorou a vida toda e tá aí o problema nas nossas costas, né?
E não é só o SARS-CoV, né? Tem muito vírus, tem muito vírus. E infelizmente a gente não faz as investigações virais adequadas. Porque você tem uma limitação com relação aos planos de saúde, tem uma limitação também com o SUS. Os PCRs amplos têm um custo muito alto, pode chegar até R$ 1.900 um painel completasso com todos os vírus. Mas você pode fazer painéis mais baratos se você está suspeitando e indo com um vírus específico. E isso, no final das contas, tem um custo que a gente vai conversar, que assim, não tem um custo direto, mas tem um custo indireto que pode economizar bastante. Então é isso que a gente vai discutir hoje e aproveitar a nossa convidada para nos mostrar essa oportunidade que temos já de aprender com o COVID e poder transportar esse conhecimento do COVID para as outras doenças virais e aprender mais e saber economizar. Eu acho que o papel da CCH, além de tudo, além do papel de gerenciar tudo isso, é de promover o custo-benefício, medidas bem direcionadas que possam trazer um custo indireto que traga para a nossa saúde no Brasil uma viabilidade. E do jeito que vai fazendo tudo, não vai sobrar muito para todo mundo. Perfeito, acho que disseste tudo aí, né? A gente também está falando aí de uso racional, né? De antivirais, antimicrobianos, também não dá para tratar todo mundo, a gente precisa racionalizar os exames, justamente pelo custo, né? Precisa ter aí uma triagem desses pacientes adequado, né? Entra aí o controle de infecção para ajudar nesses fluxos de triagem, o laboratório sempre super parceiro. Então, hoje aí está muito rico o programa e reforço o convite do prof para vocês participarem. Então, pessoal, a nossa super convidada de hoje, especialista no assunto, é a Lorena Cristine, que é farmacêutica pela UNA. Ela é mestre e doutora em microbiologia pela Federal de Minas Gerais, com ênfase em virologia, e atualmente atua como pós-doc voluntária no programa de extensão @micro UFMG, acho que falei certinho, né, Lorena? E como farmacêutica no SUS, na cidade de Contagem, em Minas Gerais. Muito obrigada por ter aceitado o nosso convite, Lorena. Seja muito bem-vinda. Boa noite. Boa noite, muito obrigada, Laura, pela apresentação. Obrigada, Felipe. E agradeço também especialmente ao professor Tadeu por esse convite. E estendo esse agradecimento à professora Luciene, que esteve com vocês aqui semana passada. E como eu já comentei com o professor, é uma das responsáveis pelo meu amor pelos micro-organismos e pelo início aí da minha carreira na micro e na virologia. Muito obrigada, estou muito feliz de estar aqui e espero contribuir e agregar um pouco de conhecimento com vocês sobre virologia. Obrigada. Com certeza vai agregar aí muito, Lorena. E também aguardo aí as opiniões para a gente fazer um debate, né, do prof. Tadeu, do Felipe, minhas também e de todo mundo que está nos acompanhando. Então, né, convidando novamente o pessoal que está nos assistindo pelas redes sociais, mandem as suas dúvidas, as suas perguntas, né? A gente gosta muito de saber como que está acontecendo esses processos nos hospitais de vocês, porque a gente está passando esse programa, né, para o Brasil todo, às vezes até para fora. Então, vamos utilizar esse momento, né? Já que a gente não pode se encontrar pessoalmente nem em aula, nem em congresso, vamos utilizar essa rede aqui, essa rede social, para a gente poder trocar experiências e muitas vezes ajudar, né, o próximo com outras ideias. Então, enquanto não surgem dúvidas, enquanto não surgem participações aqui pelas redes, Lorena, vamos começar, né, explicando para o pessoal o que é um vírus e quando e como que descobriram que existem os vírus. Tá bom. Então vamos lá, vamos começar com um pouquinho de história para a gente entender como começou a virologia. A virologia, ela começou com a descoberta de um vírus que é chamado vírus do mosaico do tabaco. Um vírus de planta, né? Um vírus que infectava as plantações de tabaco. Então, lá em meados do século XIX, essas plantações eram muito acometidas por uma doença até então desconhecida, né? As folhas do tabaco ali totalmente manchadas, a gente perdendo a produção, acarretando um impacto enorme, um impacto econômico, e os pesquisadores da época não conseguiam descobrir o que que estava causando aquela doença. É uma bactéria, é um verme, é um fator nutricional? Fizeram várias pesquisas e nada. Até que determinado pesquisador resolveu fazer um experimento diferenciado.
Ele macerou algumas folhas daquela planta doente, né? Ele coletou a seiva daquela planta, filtrou, passou aquele macerado através de um filtro microbiológico. Porque o que acontece? Os filtros microbiológicos no laboratório, normalmente eles retêm a bactéria e o que for menor passa. E foi realmente isso que aconteceu. Já que eles não estavam conseguindo cultivar uma possível bactéria que infectava o tabaco, eles achavam que era alguma coisa, algum contagiante filtrável, né, solúvel, que passava através dos filtros. E aí, o que eles fizeram? Pegaram aquele filtrado e inocularam em plantas saudáveis. E aí eles viram aquelas plantas saudáveis adoecerem. Então, eles estavam vendo realmente um papel de parasita, um papel infeccioso daquele agente desconhecido que causava aquela doença nas plantações de tabaco. Aí, naquele momento, aquele produto ele ficou conhecido como fluido contagioso vivo. E depois de algum tempo, veio o nome vírus, né, que no latim significa veneno. Então, a partir dali, a gente começou a entender que existiam os vírus, que eles tinham esse caráter, que eu vou falar muito aqui durante a nossa conversa, de parasita intracelular obrigatório, né? Então, era um micro-organismo, no caso, muito pequeno, que passava através desses filtros microbiológicos e precisava de um tecido vivo, ali no caso de uma célula vegetal, para se multiplicar, se amplificar e causar a doença, né? Então, esse foi o primeiro vírus descoberto, e a partir daí a gente teve uma série de estudos. O primeiro vírus de animal que foi descoberto foi o vírus da febre aftosa, e o primeiro vírus humano foi o vírus da febre amarela, tá? Mas eu tenho que contar para vocês que os vírus já caminhavam com a gente muito antes disso. A gente só não sabia, né? Existem registros, se a gente for estudar, por exemplo, herpes, os herpes vírus, existem registros de antes de Cristo, de, né, papiros, descrevendo lesões que depois a gente veio a entender que eram as lesões relacionadas a herpes, né? Gripe também, enfim. Então, tudo começou mais ou menos assim, e ali na primeira década já no século XX, o estudo da virologia se intensificou e a gente já começou, eles, né, já começaram a descobrir muitos novos vírus, inclusive a maioria dos vírus que a gente já conhece, a gente conhece até hoje, tá? Principalmente esses que têm impacto clínico, impacto médico. E nas minhas aulas, o que eu costumo brincar, uma brincadeira séria, na verdade, é sempre explicar para o pessoal que a gente conhece muito pouco. Eu brinco que a gente conhece só a ponta do iceberg. Por quê? Porque existem milhões de vírus espalhados por aí que a gente não sabe nada. Se a gente pegar um estudo de 2005, por exemplo, que eles fizeram metagenômica, né, que é a busca de pedacinhos do genoma, de pedacinhos conservados de genoma de vírus em diferentes ambientes, eles fizeram essas metagenômicas, fizeram modelos matemáticos para extrapolar isso e verificaram o quê? Que a gente tem mais de 10 a 31 partículas virais espalhadas pelo universo, é um número astronômico, a gente tem mais vírus na Terra do que estrelas no céu. Eu sempre começo as minhas aulas de virologia assim, temos mais vírus na Terra do que estrelas no céu. Então, a gente conhece pouco, e a gente tem que valorizar o pessoal da virologia, que está em busca de novos vírus e que está tentando conhecer mais sobre os aspectos biológicos, as características, a versatilidade desses vírus, tá? E mesmo aqueles que a gente conhece, muita coisa pode acontecer, muita coisa pode mudar. Vamos pegar o exemplo dos coronavírus. A gente conhece a família dos coronavírus, a família coronaviride, pelo menos desde a década de 30, infectando animais, e da década de 60, infectando humanos, causando resfriados comuns nos seres humanos. O que que me acontece no final de 2019? A gente não tem emergência do novo coronavírus, né? Que agora a gente nem fala novo mais, né? É o coronavírus, tá aí, tá adaptado, ele emergiu, e hoje ele é foco aí dessa pandemia que a gente está vivendo. Então, eu gosto de chamar a atenção para isso. Mesmo aquilo que a gente conhece,
Uma das características principais dos vírus é isso, a versatilidade, eles mudam muito. Então, eles podem nos surpreender a cada momento. Então, é mais ou menos assim que tudo começou, é mais ou menos assim que a virologia caminha. E, classicamente, o que a gente fala, então, como a gente classifica um vírus é isso. Parasita celular, intracelular obrigatório, partículas ultramicroscópicas, muito menores que as bactérias, normalmente visualizados só por microscopia óptica, e com uma estrutura muito simples, na qual eles carregam o seu genoma de DNA ou de RNA, que normalmente são muito simples também, porque, como parasitas obrigatórios, eles roubam outros genes e outras proteínas das células hospedeiras. A gente vai ver isso mais para frente. E só puxando rapidinho um pouquinho para a minha área de estudo, eu falei essas características clássicas do vírus, mas eu queria falar para vocês também que existem vírus que quebram totalmente esses paradigmas, que são os vírus que eu trabalho. Eu trabalho com vírus que são chamados vírus gigantes, são vírus de amebas. Eles não têm caráter de importância clínica, não afetam humanos, são vírus ambientais que nos ajudam a entender outros aspectos dentro da virologia, origem, evolução e outras coisas relacionadas aos vírus. Mas eles são totalmente o oposto de tudo que eu falei aqui para vocês agora. Eles têm um tamanho muito maior, um tamanho comparável ao tamanho de bactérias. Então, às vezes, a gente vê eles, inclusive, por microscopia óptica. Tem genomas maiores também. Então, são vírus muito diferenciados. Hoje, a gente não vai focar neles, claro que não. Mas é só para vocês terem em mente. É que os vírus são muito versáteis, eles quebram muito paradigmas, cada dia mais, tá? Mas é mais ou menos isso. Perfeito, já fez uma baita introdução para a gente, Lorena. E fazendo um gancho com essa questão sobre as principais propriedades do vírus, eu queria que tu comentasse um pouco, explicasse para o pessoal que está nos assistindo, a tal da taxa de mutação, essa questão dele ser tão versátil, né, dele se adaptar e mutar muito rapidamente. Tem alguma explicação para isso? Por que alguns vírus mutam mais do que outros? Se tem alguma característica específica, né, desses vírus que vai acarretar, então, nessa mudança, né, como a gente vê, tem a vacina da gripe, que a gente tem que tomar todo ano, porque, né, a cepa muda de um ano para outro. Queria que tu pudesse explicar um pouquinho, porque também é um assunto, né, que vira e mexe, vai parar até no Jornal Nacional, falando das mutações, né, agora a gente está com essas, até onde eu sabia, eram 4 ou 5 variantes, né, do SARS-CoV. Explica um pouquinho para nós dessa versatilidade e as consequências dela. Tá. O influenza, né, que você deu o exemplo, é ótimo para a gente tentar explicar essa versatilidade dos vírus. Então, antes de entrar nisso propriamente dito, a gente pode só explicar essa questão da diferença dos tipos de genoma, né, que o vírus pode apresentar. Então, igual eu falei para vocês, eles são muito simples. Então, o vírus é basicamente uma capa de proteína, que a gente chama de capsídeo, que envolve o genoma, que normalmente é de DNA, ou de RNA, e que às vezes pode ter ainda uma capa lipoproteica. Então, existem vírus que são só capsídeo e genoma, que são vírus não envelopados, e vírus que são genoma, capsídeo e envelope, como o próprio coronavírus. Coronavírus é um vírus envelopado, ele tem essa capinha de gordura. E aí, focando então no genoma, propriamente dito, os vírus são muito versáteis em relação ao genoma. Quando a gente vai estudar biologia molecular básica e a gente vai entender lá a replicação, a transcrição do DNA, a gente já aprende que o fluxo da informação genética passa de um DNA que é transcrito para um RNA mensageiro que é traduzido para proteínas. Não é assim que acontece? Os vírus, eles quebram isso, justamente porque a gente tem vírus de RNA que transcrevem a sua informação a partir do RNA mesmo, né? O RNA é o material genético e muitas vezes o material infeccioso de alguns vírus. Então, tem isso, a gente tem vírus de DNA e de RNA. Para ficar didático de uma forma mais fácil assim, pensando nesses dois grupos, a gente pode entender os vírus de DNA como vírus um pouco mais estáveis,
pela própria natureza do DNA, do ácido ribonucleico. Ele é mais estável porque durante a replicação desse material genético, a DNA polimerase ela pode ter uma ação revisora. Então, enquanto a cópia do vírus está sendo ali replicada, se tiver algum erro, a gente ainda tem mais chance de corrigir, né? Então, eles podem se manter mais estáveis por algum tempo. Não que eles não sofram mutações, vão sofrer também. Replicar, fazer uma cópia de genoma é sujeito a mutação, seja no vírus, seja na gente, né? As mutações, elas acontecem. A questão é que muitas são silenciosas e nem todas são deletérias ou adaptativas. Beleza. Já os vírus de RNA, eles, como o coronavírus e como o vírus influenza, eles vão ter essa capacidade de variabilidade genética maior, mais alta, né? Essa taxa de mutação mais alta. Por quê? Normalmente são vírus menores, com genoma bem menor em relação aos de DNA, os vírus de DNA, e durante esse processo aí de produção de novas cópias do RNA, durante a multiplicação viral nas nossas células, a gente não tem essa ação revisora. Então, se um vírus de RNA se multiplica muito rápido, e durante essa replicação, durante essa cópia, acontecem erros, esses erros vão ficando, eles vão se acumulando, até surgirem, por exemplo, no caso do coronavírus, essas novas variantes. Então, o coronavírus, por que que estão surgindo tantas variantes e tão rápido? Isso é normal. O vírus, ao se multiplicar numa célula hospedeira, durante um ciclo de replicação, ele vai gerar variantes em relação ao vírus selvagem que a gente fala, ao vírus original. Só que a gente está falando de coronavírus, a gente está falando de uma pandemia. Então, assim, a gente tem o planeta todo, milhões de pessoas sendo infectadas ao mesmo tempo. Então, isso fica mais evidente, né? Então, essas variantes estão surgindo e acaba que uma ou outra vai predominar mais, justamente por causa dessa transmissão facilitada desse vírus. Então, vamos supor que em Belo Horizonte, eles acabaram de identificar uma variante nova. Então, a gente tem um cluster aqui. Se tiver uma festinha clandestina lá e tiver uma pessoa com essa variante, vai espalhar para quem está na festinha, que vai levar para casa, que vai levar para onde trabalha. E daqui a pouco, quando a gente sequenciar os genomas, a gente vai falar, nossa, Belo Horizonte está tomada por essa nova variante. Mas é a questão do momento que a gente está vivendo mesmo, tá? Então, isso é normal e muito comum para os vírus de RNA. E o vírus que você falou inicialmente, que é muito interessante a gente chamar esse exemplo aqui para a nossa plateia, é o influenza, né? Por que que a gente tem que tomar vacina de influenza todo ano? O influenza, ele é um vírus de RNA e ele é um vírus de RNA segmentado. Ele tem vários segmentos de RNA na sua estrutura. Então, muitas vezes, a gente pode ter trocas de segmentos inteiros, né, levando aí a essa variabilidade genética desse vírus. Mutações menores podem acontecer ao longo de um ano inteiro, fazendo com que a cada inverno, algumas pequenas mutações nas proteínas dos vírus aconteçam, e aí os nossos anticorpos não conseguem mais lidar contra aquele vírus. Então, a gente tem que atualizar a vacina. Inclusive, eu tomei minha vacina ontem, super feliz. E quando é na questão de pandemia, vamos pensar assim, vai emergir um vírus pandêmico do influenza, igual foi em 2009, gripe suína. O que acontece? Ele é um vírus que circula em humanos e em animais, em aves e em porcos, por exemplo. Se eu tiver um porco que é infectado com um vírus de humano e um vírus de ave ao mesmo tempo, enquanto ele estiver se multiplicando lá na célula do suíno, eu posso ter troca de segmentos inteiros entre o vírus da ave e o vírus do humano. Eu gero um vírus novo, recombinado, né, rearranjado. E aí ele emerge dali, a população humana não vai ter nenhuma imunidade contra ele. E se ele se adapta bem, sendo transmitido de humano para humano, de humano para humano, pode se instalar uma epidemia e até mesmo uma pandemia. Então, essa
coisa, assim, das variantes, da mutação, os vírus se adaptam muito rápido, é muito fruto dessas propriedades deles. São simples, genomas muito pequenininhos e se multiplicam de uma forma muito dependente, intrínseca, né, nas células hospedeiras, roubando nossas proteínas, nossa maquinaria celular. Então, é isso que acontece, faz parte da adaptabilidade e da evolução deles, tá bom? Tão microscópicos e tão poderosos, né, Lorena? Tu deve falar direto também, eles vão dominar o mundo em algum momento. Muito, muito inteligentes, né? São muito, muito inteligentes. Essa questão dessa versatilidade deles, é por isso que eles escapam do sistema imune, por exemplo, né? Então, sei lá, vamos pensar no vírus da herpes. Ele carrega muitos genes que ele adaptou ao longo da coevolução dele com o humano que ele infecta, e ele consegue escapar. Então, assim, minha resposta imune não dá muita conta daquele vírus, porque ele, né, tem algumas proteínas, alguns fatores que desligam algumas funções celulares, né? O HIV também, né? O HIV, vocês aí que trabalham em hospital, talvez vocês saibam. Um indivíduo, né, infectado com HIV, se ele não tiver o controle, tiver uma carga viral alta, numa multiplicação intensa, a gente pode, se a gente for sequenciar, avaliar, a gente tem vários subtipos, né, de HIV no mesmo hospedeiro. Felipe, tu queria comentar? Não, a grande complexidade dos vírus é que eles não são seres vivos, né? São proteínas. Então, eles se misturam com o nosso DNA, e aí aquele vírus não é mais o mesmo vírus. Ele vai sendo um vírus diferente de pessoa para pessoa. Alguns vírus, eles vão evoluindo e galopando. O vírus da varicela, por exemplo, tem uma coisa interessante. O primeiro menino é o que tem a catapora mais leve. E os demais vai crescendo, porque vai adquirindo informação genética. E aí o último é o que se lasca, né? O que vai ter o quadro mais grave. É o bichiguento, é o último da vida. É engraçado que cada vírus tem uma característica própria. Tem vírus que lê o livro, por exemplo, vírus da dengue. No quinto dia, ou ele entra em convalescência, ou ele entra pro mal, né? Começa a inflamar e você vira uma dengue hemorrágica. E tem vírus que não lê nada do livro, como corona, né? Que tem tanta capacidade e características que você se perde no meio do caminho. Do leve ao complexo, é tudo na mesma casa, na mesma rua, né? Então, é um serzinho que eu não posso nem chamar de ser porque ele não existe, né? Ele não é vivo. Então, é uma proteínazinha miserável, viu? O genoma humano, quando foi catalogado, a gente achava que tinha 100 mil genes. E aí, quando viu, não. A gente tinha 40 mil genes. A gente tem a mesma quantidade de genes que uma banana, quase. A diferença é nossa capacidade de gerar proteínas em cima desse gene. E aí essas proteínas é que desencadeiam suas ações, e por isso que nós somos tudo isso aqui, toda essa máquina de funcionar, né? Porém, os vírus, eles têm na sua pequena carga genética muita proteína. Muitas spikes, no caso do corona, né? Que tem as coroas. Capacidade codificante, né? Muito grande, com certeza. E assim, o vírus que vai acabar a humanidade já está aí. Só falta a gente comer o morcego certo. Isso. Laura, está sem som o microfone. Estou passando a palavra para ti, prof. Sim, pode eu falar. Só queria colocar uma coisinha rápida, que acho que até eu falei num programa anterior, né? Quando a gente avalia sobre o ponto de vista ecológico, você pega, por exemplo, né, que tem a energia solar, tem os vegetais clorofilados, as algas, aí tem os herbívoros, daí tem os carnívoros, e daí tem os micro-organismos que decompõem todos os que morrem, né, ou às vezes até os vivos, né, aqueles mais apressadinhos, e aí reciclam essa matéria orgânica. E o vírus não se encaixa nessa história, né? O vírus é uma coisa que vem totalmente fora disso, que uma vez eu vi uma declaração meio filosófica até, que falava que os vírus eram os anticorpos da natureza. Se alguma espécie se metesse a besta, o vírus vinha lá e dava uma cacetada nela, né? Sei não, né? Se não vai acontecer isso com a espécie humana, com esse desequilíbrio todo ecológico que nós estamos provocando. Com certeza.
Pessoal, eu tenho um comentário aqui, tá bem legal a audiência, viu? O pessoal tá gostando bastante. Eu tenho um comentário que casa bastante com toda a explicação que a Lorena acabou de dar, mas é uma pergunta para os professores, para todo mundo. É da Gabriela, e ela pergunta: na opinião dos professores participantes, o Covid era evitável ao ponto de não ter contaminado nenhum brasileiro, né? Mas aqui vou estender para nenhum humano, ou pelo menos número mínimo, né? Eu acho que fala um pouco também para nós desse, não sei se é mito, né? Mas de toda essa história que veio, né? Que o vírus ele foi uma mutação dos morcegos, ou enfim, pelo menos deve ter sido, né, um vírus animal que acabou, né, contaminando o ser humano. Explica um pouco para nós, por favor, Lorena, e também gostaria de ouvir a opinião do prof. Tadeu e do Felipe. Mas e também qual a tua opinião se teria como ter evitado isso? Como que a gente poderia ter evitado, pensando que, né, um vírus, né? Enfim, os sintomas deles não são assim no início. É uma gripe, né? Então, como é que a gente vai startar, né? Como lá em Wuhan, foi lá depois de sei lá quantas pessoas contaminadas que eles foram perceber e ter a ideia de que podia ser um vírus, né? Então, passa a tua opinião para nós, por favor. Tá. Em relação à emergência do SARS-CoV-2, sim, tem um componente zoonótico aí, né? É uma doença zoonótica emergente que a gente fala. E várias doenças virais são assim. A própria influenza que a gente comentou aqui do porquinho e da ave também tem esse componente. Então, SARS-CoV emergiu lá na China, tem esse mito, essa questão do morcego. Eu não sei muito bem se essa questão de que uma pessoa tomou uma sopa de morcego, se isso realmente foi o começo de tudo, não acredito. Mas realmente são vírus que circulam nos animais selvagens. Então, assim, tem coronavírus no morcego, no pangolim, nos animais que estão lá no ambiente selvagem que a gente não deveria estar interagindo, né? Então, provavelmente o vírus saltou do morcego para um animal intermediário, que até onde eu estudei era o pangolim. Não sei se teve alguma novidade aí em relação a isso. E aí, muito do salto do vírus do animal para o humano é culpa nossa. É porque a gente invade o ambiente dele de uma forma ou outra, seja no lá onde ele está quietinho, seja no mercado de carnes, tá? Então, na minha opinião, não tinha, não, neste ponto ali não teria como evitar. Se o SARS-CoV não conseguisse dar esse pulo em 2019, do animal para o humano se adaptando e gerando uma transmissão comunitária, se não fosse em 2019, ia ser esse ano. Em algum momento próximo, isso iria acontecer. Porque isso é realmente muito fruto das nossas relações e do nosso modo de vida atual. Então, invasão do ambiente silvestre, globalização, crescimento da pobreza, a forma como a gente lida com o consumo de comida mesmo, né, pensando em carnes e tudo mais. Então, naquele ponto ali, não acho que seria evitável. E, por exemplo, até chegar no Brasil, né, ela falou Brasil e depois você trouxe para o mundo. Não, mesmo com super medidas de contenção, a gente não ia conseguir conter a introdução do vírus aqui no Brasil, não. A gente poderia tentar mitigar isso uma vez que ele entrou, que é onde a gente falhou muito também, né? A gente, pelo menos em questão de Brasil aqui, a gente nunca fez um lockdown de verdade, né? Então, as nossas medidas de contenção, de prevenção, estão um pouco aquém do que deveria ser, tá? Então, pensando também na questão da transmissão, como você falou, muito difícil evitar, né? Ah, tive contato com uma pessoa hoje, a pessoa não tem sintoma nenhum e está no pico de multiplicação do coronavírus, né? Uma doença é muito traiçoeira nesse sentido. Se a gente for pensar que mais de 90% das pessoas infectadas não vão apresentar sintomas. Então, isso é o que a gente chama de transmissão facilitada. Vírus de RNA multiplica muito rápido, maioria das pessoas acometidas sem sintomas. Isso aí é uma Disneylândia para o vírus. Para ele se espalhar rápido, é muito fácil. E aí, o que a gente tinha que ter
era consciência por parte da população, medidas mais drásticas por parte do governo para tentar mitigar. Mas a introdução, na minha opinião, não tinha como barrar, não. Tá? Prof. Felipe, querem comentar? Eu também acho que essas questões dos saltos do vírus, isso tem muito a ver com a nossa dieta, né? Uma dieta essencialmente proteica e carnívora, né? Então, é natural, teve a gripe aviária, teve a gripe suína, teve a gripe, sempre tem um bichinho atrelado a isso. O Bill Gates está lançando um livro agora, How to Avoid Climate Change, né? E uma das dicas que ele dá sobre evitar a mudança climática para o futuro é que os países ricos deveriam virar vegetarianos. Eles não deveriam mais consumir proteína animal. Como os países pobres ainda não têm essa capacidade, ainda tem um grande problema, porque os países asiáticos têm uma população absurda, e aí o Brasil hoje ele funciona meio que como uma... Como é que eu posso dizer? O quintal, né, do mundo, né? Porque a gente produz o pomar nosso para alimentar toda a Ásia, né? A soja, principalmente. Então, ele mesmo já diz, né? Se você evitar o consumo de proteína animal, você vai impedir que várias doenças entrem no nosso contexto, né? Porque, ainda, além do animal ser uma fonte de ser um playground também para os vírus, tem toda essa questão da ração, do preparo da ração, do preparo do animal, de hormônios, de uma série de problemas que a gente sabe que também está envolvido. A gente mudou tanto a natureza que acabou implicando com que esses vírus se mutassem e viessem de volta para nós. E esse é o grande problema da atualidade, na verdade, né? Esse desafio, veja, é algo pesado. Imagina, eu estou falando em não ter consumo de proteína animal. O Brasil consome 104 quilos de carne por habitante por ano. A gente só pede para o argentino, que é 140. É muita coisa, e é uma mudança muito drástica, e assim, mas não adianta ser de uma hora para outra. Se realmente esse for um patamar, se pensar para não incluir os vírus dentro do nosso meio, é algo a pensar. Apesar que, assim, adoro carne, tá? Adoro churrasco. Não tenho essa ideia, não. Eu prefiro continuar com churrasco. Mas, veja, eu moro no Nordeste, já comi tanajura, peba, tatu, gia, coelho, capão. Vixe, eu não sei como eu não peguei nada ainda, mas... Não, é a mesma situação da China. É você usar um animal que é de... Que é, não é exótico, que é selvagem e está inserindo dentro da sua dieta normal. Esse é o ponto, né? Eu só queria colocar uma coisinha que eu acho que é interessante, principalmente comparando com as tentativas anteriores do coronavírus, não é? A SARS e depois a MERS. Eu acho que, assim, o vírus ficou realmente muito mais esperto, né? Ele tem uma taxa maior de pólicos sintomáticos ou assintomáticos, com isso ele se disseminou mais fácil, não é? Ele também aprendeu a invadir mais, parece que o corpo da... Parece que o Covid é uma doença sistêmica, realmente, não é? Muito grave, e naqueles que têm coisa grave, então facilita também a transmissão. E uma outra coisa que eu acho que é interessante, pelo menos no documentário que a gente viu, em relação a SARS, por exemplo, foram muito bem documentados os casos, a origem, como que ele contaminou, como que ele afetou o Canadá, como ele afetou o Vietnã, como afetou Hong Kong, quer dizer, foi tudo bem cercado, foi tudo bem feito, mesmo sem ter isolado o vírus ainda. Quer dizer, as pessoas conseguiram fazer isso, esse rastreio epidemiológico foi bem feito. Eu acho que aqui, além do vírus ter ficado mais esperto, a gente perdeu muito do rastreio epidemiológico. Quando a gente se tocou, a coisa já estava espalhada, e aí não dava mais. Com certeza. Não, esse ponto que o professor tocou é ótimo, lembrar do SARS-1 e do MERS. Não, ótimo exemplo para a gente comparar com o coronavírus. Eram, infecções que geravam sintomas mais rapidamente, então as pessoas se isolavam realmente, né? E eram vírus mais letais, né? Então, se o vírus, o vírus
se ele mata o seu hospedeiro, ele perde o sentido, né? Onde ele vai se perpetuar, como ele vai ser transmitido. Então, vírus mais letais, assim, eles têm uma dificuldade maior nessa transmissão e um potencial pandêmico menor. O ebola também é um exemplo, né? O ebola é um vírus super fatal, e quando a gente teve essas últimas epidemias na África, a gente ficou preocupado. E aí, e se tiver uma emergência a nível pandêmico? Mas é um vírus tão letal que ficou mais restringido lá mesmo, né? As pessoas já tinham muitos sintomas, já se isolavam, os médicos, as pessoas próximas com aqueles EPIs para tentar não se contaminar, e aí teve uma contenção maior ali, um rastreio também, não se espalhou como o SARS-CoV. Então, assim, o momento, as condições, a esperteza do vírus, tudo levou ao momento que a gente está agora. Realmente, acho que não tinha como. Se não fosse ali em dezembro de 2019, não ia tardar muito. Ele ia emergir logo, E logo. pode ter outros, né? Sim, é. Pior Igual é isso. falou aí, é só esperar o próximo. Meu Infelizmente. Deus, bate na madeira. Lorena, voltando um pouquinho para os conceitos antes da gente ir avançando, tem um outro conceito, né, parecido que muitas pessoas devem fazer confusão, que é o virion. Ah, O que é sim. o virion, Lorena? Sim, a gente fala do vírion, que é quando a partícula viral está fora da célula, no meio extracelular, né? Então, é aquilo que eu já comentei, né? Os vírus são muito pequenos, essas partículas ultramicroscópicas, e aí, como é a estrutura desse vírion? É aquela capinha de proteína, o capsídeo, envolvendo o genoma para proteger o genoma de DNA ou RNA, que pode ou não ser envolto por esse envelope, né? Essa capa de lipoproteica. E aí, o que que acontece? Fora da célula, o vírus é inerte, não tem metabolismo próprio, ele não tem como ter energia para replicar o seu genoma, para gerar cópias de si mesmo. Então, ele tem que sobreviver nesse ambiente até que ele consiga encontrar essas células-alvo, essas células hospedeiras que vão ser susceptíveis a ele, as quais eles vão conseguir se ligar, se encaixar, penetrar, para mais para frente a gente falar sobre o ciclo de multiplicação, tá? Então, se tiver um coronavírus aqui na superfície aqui que eu estou, ele está inerte, ele não está se multiplicando, está inerte, ele é um vírion, ele está procurando células para infectar, que no caso seriam as células do sistema respiratório. Então, nesse sentido, quando a gente conhece um vírus, uma estrutura de um vírion, a gente já começa a pensar nas medidas de prevenção. Opa, coronavírus, ele é um vírus envelopado, ele tem uma capa de gordura. Como que eu tiro a infecciosidade dele? Eu uso álcool em gel, eu derreto essa capa de gordura, né? E acabo então com essa partícula viral. Ele não vai ter mais capacidade de procurar uma célula e de cumprir a sua missão na Terra, que é encontrar uma célula para se multiplicar. Então, o vírion é mais ou menos isso. A gente pode chamar o vírion também de partícula viral, ou é uma coisa mais leiga, assim, da gente estar tá falando? Pode. Nos meus estudos eu falo muito partícula viral. Não Perfeito. tem problema, tá bom? Ótimo, que também é algo que a gente tem falado bastante, né, quando está falando justamente de contaminação dos ambientes, né, ou então do que a gente também vai falar mais para frente do diagnóstico, né, da cultura, se está viável, se não está. Mas esse eu vou deixar aí, que só um gostinho para o pessoal ficar nos assistindo até o final, que a gente vai entrar aí nesse assunto. Lorena, então, dando assim uma resumida de quais são as principais doenças associadas com esses vírus de DNA e com os vírus de RNA, o que que a gente tem além de gripe? Então vamos falar de DNA primeiro, porque a gente tem algumas doenças que foram muito importantes e ainda são na nossa história, tá?
Então, os vírus de DNA, normalmente, eles são um pouco maiores, têm um genoma um pouquinho maior, mais conteúdo em relação aos vírus de RNA, e acabam sendo um pouco mais estáveis, envolvidos muitas vezes em algumas doenças mais persistentes. Porque vocês vão ver, quando eu estiver falando de vírus de RNA, que são muitas vezes doenças mais agudas, né? Aquelas que se resolvem rápido ou matam também o hospedeiro de forma muito rápida. Então vamos lá, eu gosto de dar o exemplo de vírus de DNA dos poxvírus, né? Que são os vírus da família poxviride. Quem aí já, né, deve ter estudado, ouvido falar da varíola, né? O varíola-vírus é um vírus dessa família, um vírus de DNA muito importante na história da humanidade, né? A varíola matou milhares de pessoas, milhões de pessoas no mundo, e ela foi considerada erradicada na década de 80, né? A história da vacinação vem a partir, da varíola. Foi a primeira vacina que nós tivemos. Então, tem uma importância muito grande. E poxvírus ainda circulam no mundo, a varíola está erradicada, mas a gente tem outros poxvírus, e inclusive com importância muito grande no ramo veterinário, né? Então, a gente tem a varíola bovina. O meu grupo aqui do laboratório estuda poxvírus, eles estudam varíola bovina. Então, é um vírus que infecta, né, as vacas, e causam algumas lesões nas tetas das vacas, e aí normalmente os ordenhadores têm também a infecção por esse vírus, numa forma mais branda, em relação à varíola, claro, mas tem aí essas feridas nas mãos, a gente já pegou feridas nos olhos, então é uma doença, é um vírus, né, que ainda está por aí, e causa muito prejuízo econômico, e aqui em Minas, na nossa região, nós temos bastante casos, o pessoal estuda bastante. Então, tem o poxvírus, que tem essa questão histórica, acho bem importante a gente lembrar. Herpes vírus também são vírus de DNA. Quem aí nunca teve uma feridinha de herpes na boca do nar ou no nariz, mesmo se nunca manifestou, pode saber que você já teve contato com o vírus da herpes. O vírus da herpes é muito prevalente. Mais de 90% da população vai ter anticorpos contra os vírus da herpes, né? Então, a gente tem vírus que causa herpes labial, herpes genital. O vírus herpes 3, um alfa-herpes vírus, acho muito interessante eu pontuar eles, que é o vírus da catapora, uma doença de infância, que eu acho que os mais jovens nem devem ter tido catapora ou conhecer alguém que teve. Eu tive. Mas eu gosto de falar desse vírus porque o vírus da catapora é o herpes zóster, né? E atualmente a gente está vendo muito caso de herpes zóster. O que que acontece com esse vírus? O vírus da herpes, ele é um vírus que faz latência. Então, quando a gente tem a catapora lá na infância, a infecção primária, a gente vai ter as manchinhas, né? Vai dar aquela coceira, a febre, aquela coisa toda. Mas é uma infecção autolimitada que passa. Só que o vírus, ele não é eliminado do nosso organismo, né? Ele migra através dos nossos nervos para alguns gânglios específicos no nosso corpo e ele fica lá, dormente, quietinho, até o momento oportuno para ele voltar, para ele reativar, que normalmente são os momentos de baixa na imunidade, né? Então, é uma doença que a gente acaba falando, olha, o fator de risco é para maiores de 50 anos, para idosos. Mas eu até não sei se alguém aqui quer comentar, nas minhas aulas e nas lives que eu faço, cada vez mais jovens falando que tiveram quadro de herpes zóster, né? E eu não sei se tem a ver com os momentos que a gente tem vivido de muito estresse. Então, é uma doença que está aí e causa consequências, né? As pessoas ficam com dores crônicas, muitas vezes tem que fazer o bloqueio da dor. Então, herpes é muito, muito prevalente, tá? Tem o vírus da hepatite B também, que é uma doença que eu gosto de comentar, é um hepatinovírus, um vírus de DNA. E hepatite B tá aí, né? Uma doença transmitida, que pode ser transmitida inclusive por via sexual e que pode cronificar. Então, é uma infecção viral que pode ser persistente. Então, eu posso ter contato com o vírus da hepatite, esse vírus vai atingir meu fígado, vai começar a se multiplicar lá,
e pode gerar uma doença aguda, que é aquela doença que eu vou ter icterícia, eu vou ficar com a pele amarelada, os olhos amarelados, aquela coisa toda, indisposição, dor, fígado aumentado, mas vai passar com o tempo. Porque eu tô forte, eu vou conseguir eliminar esse vírus. Beleza, mas nem todo mundo é assim, né? Tem os grupos de risco, crianças muito pequenas, pessoas imunodebilitadas, podem não ter a eliminação total desse vírus do organismo. Então, ele persiste, que é o que a gente chama de cronificação. Então, ele vai ficar multiplicando ali no fígado por anos e anos. Pode não causar manifestação nenhuma. Você pode se sentir que tá tudo bem, mas aí depois de anos eu tenho o quê? Tem uma consequência, que é uma cirrose, um carcinoma hepático, né? Alguma consequência em relação ao meu fígado. Então, também é um vírus importante de falar. E tem mais algum? Tem o papiloma, né? O HPV, que também é de DNA, muito importante. Transmissão sexual também pode causar as verrugas. E tem os tipos específicos que são envolvidos em cânceres, né? Inclusive câncer do colo do útero. Então, se a gente já puxar para o diagnóstico, Papa Nicolau, olha o quê? Olha se as células, né, ali da região do cérvix, se elas estão com efeito citopático, com efeito causado pela infecção por um desses vírus. Olha aí, né, que infinidade de outros vírus de uma grande importância clínica, né, que a gente também precisa estar monitorando, né, fala a gente assim, né, quem trabalha em controle de infecção, mas claro, todas as áreas da saúde, né, a gente, como o Felipe falou, nem sempre a gente acaba aprofundando muito, né, o nosso conhecimento nessa área tão importante, né, e olha aí onde que ponto chegamos, né, chegamos numa pandemia por um vírus que com certeza pegou muita gente, né, de surpresa, assim, o que que é, mas como que é a transmissão, né, então eu acho que por isso que é muito importante a gente estar falando disso mesmo, né, após um ano da pandemia. Comentários, cavalheiros, conseguindo aqui. É o RNA agora, estamos curiosos para saber conhecer a família RNA. Isso tudo era só de DNA. RNA tem muitos, tá? São os que vão ter mais potencial de transmissão, mais envolvidos em doenças agudas, epidemias, pandemias. Então, a gente já falou do corona, né? Coronavirus é um vírus de RNA. Influenza também, que eu comentei com vocês, que tem aquele RNA segmentado, que pode ter aí esses rearranjos genéticos, tem potencial pandêmico e epidêmico, tá? Retrovírus, muito interessante de estudar, né? É uma família retroviridae onde a gente tem o HIV, o vírus da imunodeficiência humana. Então, aí, né, importantíssimo a gente estudar, entender, saber como se prevenir em relação a essa infecção. HIV também tem um aspecto histórico super interessante, parece que a origem desse vírus também tem a ver com animais, né, que seriam macacos africanos, né, porque a gente tem os tipos de retrovírus que infectam macacos, gatos, aves, né, e a origem do HIV humano parece estar nos macacos africanos, porque parece que tinham tribos africanas que caçavam macacos, se alimentavam da carne de macacos, e parece que o salto do vírus do animal para o humano veio a partir dali. Ele é importante porque ele tem esse padrão de transmissão sexual e ele infecta uma célula do nosso sistema imune, né, que é a CD4. Então, quando a gente tem a infecção pelo HIV, a gente vai ter um período de replicação viral intenso, onde a gente vai ter inicialmente uma infecção aguda e a pessoa vai apresentar sintomas muito inespecíficos de uma virose qualquer. Então, vai ter diarreia, fadiga, dor de cabeça, febre, algumas coisas assim que em 2 semanas podem passar. Mas aí, o que que acontece? É mais um vírus de RNA que cronifica, né, então assim, ele não é eliminado, ele permanece ali nas células, nos linfócitos do CD4, se multiplicando constantemente, mesmo sem causar nenhuma manifestação clínica. O importante é que depois de anos,
A gente tem a síndrome propriamente dita, a síndrome da AIDS, que é aí uma volta do vírus se multiplicando muito fortemente e debilitando mais ainda o sistema imune do paciente. Se ela se multiplica nos linfócitos, né, o paciente vai ficar bem debilitado e aí o que pode acontecer? Ele pode ter as doenças oportunistas, né, e é isso que seria muito problemático para o paciente com a síndrome da AIDS. Hoje em dia, a gente tem antirretrovirais, então a gente não precisa chegar nesse cenário drástico, né? Se o paciente conhece o status sorológico dele, aí entra o diagnóstico precoce, é muito importante. Então, se eu tive um comportamento de risco, eu tenho que me testar, eu tenho que conhecer, né, o meu status sorológico. Se eu tiver positiva, eu tenho que entrar com a medicação o quanto antes, porque ela vai diminuir a carga viral e vai melhorar a qualidade de vida desse paciente. HIV, bem importante falar, flavivírus, né, eu acho que a gente tem que fazer uma live só para flavivírus, que são muitos vírus dentro dessa família, que são os vírus envolvidos em arboviroses, né. Então, olha para vocês verem, tem vírus que são transmitidos por artrópodes, por vetores, né, por mosquitos. Então, famoso dengue vírus, zika vírus, febre amarela, né. Então, febre amarela é endêmica na Amazônia, numa região selvagem. Então, o vírus está lá no seu ciclo selvagem, se a gente invade aquele espaço, a gente corre o risco de sofrer a picada ali pelo mosquito, e ter a febre amarela, que não é uma doença simples, né, a febre amarela pode acometer vários órgãos, né, uma doença com aspecto sistêmico muito grave, e de forma muito grave pode acontecer. Já a dengue, o vírus está totalmente adaptado ao ciclo urbano, então ele nem precisa mais do ciclo selvagem, então Aedes aegypti transmitindo dengue está aqui, tranquilamente, tanto que todo ano, no período verão, período chuvoso, a gente tem lá os picos epidêmicos, né? Zika emergiu também, né? O Zika vírus, ele já é conhecido há muito tempo, mas a gente teve esse boom aí de reemergência aqui no Brasil em 2015. E tem aquela questão da importância congênita, né? Então, grávidas no início, gestantes no início da gravidez, pode acontecer o que a gente chama de transmissão vertical, né? Então, o vírus passa através da placenta do cordão umbilical, atinge o feto e isso acarreta em más formações, né? Temos também ebola, que eu já comentei um pouquinho. Temos o vírus da raiva. O vírus da raiva é um vírus de RNA. Como que o vírus da raiva é transmitido? Pela mordida, né, de animais infectados. Então, a gente fala muito do cachorro, do gato, né, eles têm que tomar a vacina para a gente tentar fazer uma profilaxia em relação a essa doença, porque é uma doença que pode ser fatal mesmo. Morcegos também podem estar envolvidos nesse cenário. Uma outra doença em contexto histórico, assim, que eu gosto de falar é o polio, são os picornavírus. Dentro dessa família, a gente tem o poliovírus, que é o vírus da poliomielite, né? Então, lá na década de 80, todo mundo conhece um parente, um tio, alguém que teve poliomielite e tem as sequelas, né? Muitas vezes, sequelas motoras, que é um vírus que atinge aí nervos e pode causar paralisia infantil. Então, é uma doença que a gente tem vacinação, né? Nosso famoso Zé Gotinha é a vacina contra, faz parte da campanha da vacina contra a poliomielite. Muito importante, tem também vírus do sarampo. Sarampo, a gente pode comentar que nos últimos anos a gente está tendo um aumento, né, de casos de sarampo. Por que que a gente está tendo esse aumento? Porque as pessoas estão parando de vacinar, né? Essa é a nossa realidade. As pessoas contra a vacinação. E aí a gente acha que nunca mais vai ouvir falar de sarampo na vida, e em pleno 2020, 2021, os casos aumentam. E é uma doença que pode ser fatal, tá? E a gente tem também, deixa eu ver o que mais, tem os rotavírus, por exemplo, da família Helvirite, entre outros vírus que causam gastroenterites virais, né? Então, gastroenterites eu acho muito interessante a gente falar um pouquinho, porque
Muitas crianças ainda morrem em países pobres devido a esses quadros de diarreia, né? E nesse caso, a gente pode fazer o comparativo, que tem as gastroenterites bacterianas, mas tem as virais também. E aí, como é que é esse diagnóstico diferencial, né? Como é que é tudo isso? Todos esses são vírus de RNA. Tem até mais alguns aqui, mas para não estender muito, vou abrir para os comentários. Mas tem hantavírus, chikungunya, vírus da rubéola. Esse gRNA, então, vocês já conseguem ver que realmente eles têm esse potencial maior em relação às infecções, né? São várias famílias de vírus de RNA que infectam humanos. Excelente, Lorena. Deu para ter uma boa base, uma boa visão, pelo menos, né, de tudo que a gente pode encontrar, né, dentro desse assunto de infecções virais. Acho que o pessoal já deve ter ficado até meio ansioso com tudo que tem que estudar agora para dar uma revisada. Não, não, mas que bom que podemos contar contigo aí, com certeza em outras aulas a gente vai poder falar de cada um deles separadamente. Sim. Mas pensando num assunto que tu comentou sobre as vacinas, Lorena, tem uma pergunta aqui da Cassi, que no momento que a gente estava falando, acho que ainda de vírus, se eu não me engano, ela perguntou por que se fala em vacinas de vírus vivo? E acho que também era uma boa oportunidade de tu falar por que, que o vírus do RNA não muda o nosso DNA. Ah, porque não se relaciona com esse vírus, com essa vacina. Tá. Então tá, as vacinas, a gente primeiro vamos falar que a gente tem diferentes tecnologias, né, diferentes plataformas vacinais. Então a gente tem vacinas que a gente fala replicativas, né, que seria o que ela disse, vivos, são vacinas replicativas. Então a gente tem no laboratório o vírus selvagem, vivo, e a gente faz uma coisa que chama atenuação, a gente atenua o vírus, a gente diminui essa virulência dele, essa capacidade infecciosa. A gente diminui isso, porque aí na vacina, quando essa vacina atenuada for aplicada, o vírus vai conseguir penetrar na célula-alvo, mas vai ter um poder de replicação menor, não vai expressar tantos fatores de virulência, então ele não vai gerar uma doença grave, uma doença clássica em relação àquela... aquele vírus em questão, né? Então, é só para que o sistema imune reconheça essa partícula viral atenuada. Então, ele tem um poder replicativo, mas é menor, tá? Então, a Sabin, o Zé Gotinha, ela é uma vacina de vírus vivo, digamos assim, de vírus atenuado, tá? Aí, só para comentar, a gente tem vacinas de vírus inativado. Então, aí, não é certo falar que o vírus é vivo ou morto, mas para aula, sim, a gente pode falar dessa forma para ficar mais didático. Na plataforma inativada, o vírus está morto, tá? A gente matou ele em laboratório, usando de reagentes químicos ou de sistemas físicos mesmo. Por exemplo, jogar a luz ultravioleta na partícula viral, vai degradar o genoma, e aí o vírus não consegue se replicar mais. Então, quando eu aplicar a vacina, o sistema imune vai reconhecer aquela partícula, aquelas proteínas, o vírus está morto e ele não se multiplica, né? Então, seriam vacinas replicativas e não replicativas. A partir daí, a gente tem também vacinas vetoriais. Essa que eu falei inativada é a Coronavac, né? E aí a gente tem também vacinas vetoriais, que a gente pode ter um vírus que serve como um carreador de uma proteína do meu vírus-alvo. Então, é, por exemplo, a AstraZeneca, né? A vacina de Oxford. É um adenovírus, e aí eu manipulo ele geneticamente para que ele carregue o pedacinho do genoma do corona que produz a proteína S, a proteína spike. Aí, esse adenovírus, ele é de chimpanzé. Então, ele vai entrar no meu organismo, reconhece algumas células ali, penetra, entrega esse pedacinho do genoma para produzir a proteína S. Então, é um sistema de entrega, vacina vetorial. E aí, a gente chega nas vacinas de RNA, de ácido nucleico, né? Tanto DNA quanto RNA. As vacinas de RNA ficaram um pouco aí na moda agora, porque a Moderna, né? E uma outra farmacêutica que agora eu esqueci, a Pfizer, né?
eles estudaram e já até está aprovado aí as primeiras vacinas de RNA da história. E nessa onda aí das vacinas de ácido nucleico vieram essas fake news e essas dúvidas mesmo, que para algumas pessoas pode ser até genuína, em relação à incorporação do material genético no nosso genoma. E aí, quando a gente pensa em vacina de RNA, não tem fundamentação biológica para isso, porque o que acontece? Eu tenho um sistema de entrega naquela vacina que vai entregar esse RNA mensageiro no meu citoplasma. E é no citoplasma que esse RNA mensageiro vai ser traduzido na proteína spike, né? Não tem como ele voltar a ser um DNA e voltar para o núcleo e se integrar no meu genoma, né? Então, acaba sendo uma fake news por parte de algumas pessoas e por outros desconhecimento mesmo e medo, mas que a gente consegue derrubar fácil, fácil com essa simples aulinha aí de biologia molecular. Então, seria contra aquele fluxo da informação genética que eu comentei lá no início. Então, não precisa preocupar. Não tem essa reversão, tá? E aí, essas duas vacinas que eu comentei, Moderna e Pfizer, são as primeiras vacinas licenciadas de mRNA, tá? Excelente. Tinha mais uma pergunta? Eu esqueci. Não, na realidade era sobre a vacina com vírus vivo, e daí eu fiz o gancho com o de RNA mensageiro. Amei a tua explicação, tô amando a aula, Lorena, e acho que o pessoal também tá gostando muito. Tem um recadinho aqui da professora Luciene para ti, que mandou parabéns, desejou sucesso, disse que está muito feliz e orgulhosa de ter sido a tua professora. Ai, obrigada, um beijo para ela, muito obrigada. Então, Lorena, seguindo um pouquinho, né, vou tentar pular algumas questões que eu acho que tu já deve ter comentado, focar mais também, não deixar de falar de coisas importantes, né? Tu queres falar um pouquinho sobre etapas da multiplicação viral e como é que isso se traduz aí na evolução da doença, daqui a pouco fazendo um paralelo aí também no que a gente vê na infecção pelo SARS-CoV, né, que como tu falou, pode começar assintomática mesmo com um pico de multiplicação e depois se manifestar. Tá, então tá, vamos lá, a multiplicação viral, então vou tentar ser breve nessa. O vírus, como parasita intracelular obrigatório, então, ele precisa encontrar uma célula susceptível à qual ele se liga. Então, a primeira etapa da multiplicação viral, a gente chama de adsorção. Então, vamos usar o coronavírus como exemplo. Ele é um vírus envelopado que tem ancorado no envelope a proteína S, a proteína da espícula, a proteína spike. Essa proteína, ela se encaixa num encaixe tipo chave fechadura num receptor que é presente nas células do trato respiratório, que é o receptor ACE2, tá? Então, esse reconhecimento das células do trato respiratório com esse receptor na proteína spike leva ao acontecimento dessa etapa, que é a adsorção. Então, o receptor de uma célula e essas proteínas de superfície do vírus ditam o tropismo, a preferência de um vírus por determinadas células, porque senão o vírus ia sair infectando todas as células, e não é assim. O coronavírus infecta as células do trato respiratório, mas não encontra esses receptores nas células epiteliais, por exemplo, tá? Então, esse primeiro passo. Tem aí o conceito de susceptibilidade e de tropismo. A partir do momento que aconteceu esse encaixe, o vírus tem que ser internalizado, e aí é a etapa de penetração, né? E a penetração vai acontecer de diferentes formas, depende da estrutura do vírus, se ele tem envelope, se ele não tem envelope. Se ele tiver envelope, como o coronavírus, o que ele pode fazer? Ele pode fundir sua membrana de gordura, né, com a membrana da célula. Então, ocorre uma fusão e só o núcleo capsídeo é internalizado. Pode acontecer também mecanismo de endocitose, né, o vírus pode, quando ele se liga no seu receptor,
ocorrem algumas mudanças na conformação das proteínas, e aí a gente pode ter a internalização do que a gente chama de endossomo, de uma vesícula contendo o vírus. Então, beleza, aí o vírus penetrou. Aí, o que, que ele tem que fazer? Ele tem que passear pela célula até atingir o seu sítio de replicação do genoma. Normalmente, há exceções. Vírus de RNA vão replicar o genoma no citoplasma e vírus de DNA no núcleo. Embora, igual eu comentei aqui, existam exceções. Então, o vírus vai passeando até chegar no seu sítio replicativo e aí ele tem que sofrer o que a gente chama de desnudamento. Ele tem que expor o seu genoma. Ele tem que perder envelope, tem que perder proteínas de capsídeo para deixar só o genoma exposto. Porque aí, uma vez que o genoma estiver exposto, ele vai começar a roubar mesmo a maquinaria celular, enzimas celulares, ribossomo, né? Toda a estrutura, toda a fisiologia celular, para a biossíntese, para replicar o seu genoma, gerar novas cópias de genoma, traduzir suas proteínas, até que ele possa, então, montar novas partículas, que é a etapa de morfogênese. Formei muita partícula, formei novas cópias do meu genoma, começo a montar novas partículas de vírus, até encher o citoplasma daquela célula de vírus filhos, né, digamos assim, de progênie, para que esses vírus possam, então, serem liberados dessa primeira célula infectada. E aí, a partir do momento que ele é liberado, ele está no ambiente extracelular pronto para quê? Para infectar novas células. Então, se eu tiver contato com o coronavírus e ele infectar as células do meu trato respiratório, é isso que vai acontecer. Primeiro, eu tenho um período de incubação. O vírus vai começar a estabelecer a infecção dele. Demora alguns dias até ele começar a fazer os primeiros ciclos de multiplicação e os primeiros sintomas aparecerem. Varia de acordo com o vírus, varia de acordo com o inóculo viral, né? Qual a quantidade de vírus que eu tive contato? Eu fico pensando, quão perto eu já cheguei do coronavírus? Será que eu já cheguei um pouquinho perto? Já veio um inóculo viral baixo e aí o vírus não conseguiu se multiplicar bem? Pode acontecer. A infecção é abortiva, né? Mas se ele chega aqui, consegue se multiplicar bem, consegue se disseminar, aí a gente vai começar a ter o período de doença, propriamente dito. A gente pode ter um período de doença, de sintomas, que a gente fala de sinais prodrômicos, que a gente vai ter sintomas muito inespecíficos, que a gente não consegue diferenciar qual infecção viral está acontecendo. Então, eu posso ter uma febre, uma tosse, uma diarreia, né? Várias viroses dão isso. Então, são sintomas inespecíficos. E aí, depois disso, se a doença continua se desenvolvendo, eu vou ter a doença propriamente dita com sintomas específicos. Então, se eu vou ter sintomas de coronavírus específicos, clássicos, eu vou ter o quê? A dor de garganta, a perda de olfato. O que isso quer dizer? Quer dizer que aí o vírus está se multiplicando muito bem, causando dano no meu organismo, nas minhas células, e o meu sistema imune, em contrapartida, está tentando contra-atacar. Então, é vírus de um lado e sistema imune de outro. Então, são efeitos diretos e indiretos da infecção viral. E isso culmina nos sintomas que a gente tem. Nisso, tem o período de infecciosidade, né? Então, eu tive contato com o vírus, estou doente, vou excretar esse vírus, vou eliminar. E isso também vai variar de acordo com a infecção. Coronavírus, por exemplo, aqui a gente já comentou. Muitas vezes, ainda sem sintomas, eu já estou com muita multiplicação viral e excretando o vírus por aí. Então, eu estaria transmitindo muitas vezes sem saber, né? E a partir daí, a gente pode ter, então, a convalescência, que seria a cura clínica mesmo, o paciente se recuperando, né? Se tudo corresse bem, sem morte do hospedeiro, aí vem a convalescência, o período de recuperação. Aí, uma infecção, as etapas, né, de uma doença viral seriam mais ou menos essas. Lembrando sempre que, por exemplo, o período de incubação vai variar muito de um vírus para o outro. Coronavírus, a gente fala que é de 5 a 14 dias. Vamos pensar na hepatite. Hepatite pode ter meses de incubação. Raiva,
dependendo de onde o bicho te mordeu, pode ter até anos de incubação, porque o vírus tem que, por exemplo, se ele te morde na perna, o vírus da raiva, ele tem que caminhar lá da perna até chegar no sistema nervoso central. Pode demorar, né? Então, varia muito de acordo com a doença em questão, mas é mais ou menos isso. Ficaste super bem, acho que não ficaram dúvidas, não sei se vocês querem comentar, Felipe, Tadeu. O que eu queria dizer é que, assim, doença viral realmente é algo surpreendente, é algo que é variável de vírus, é variável do local que você inoculou, é variável a carga viral envolvida, é variável também o hospedeiro, né? A gente pode ver no coronavírus, foi o maior exemplo de como o hospedeiro é diferente por vírus, então... É um desafio, né? Isso, e essa parte do hospedeiro, é importante a gente falar que é um balanço, eu falo muito do vírus, né, coloco ele muito como protagonista, depende do vírus, depende do vírus, mas é um balanço, vírus-hospedeiro, né, a gente tem que pensar, e aí, esse hospedeiro, ele tá com um status imune bacana, como que tá a nutrição dele? Ele tem uma imunidade prévia, ele já foi vacinado, dependendo da doença, né? E tudo isso vai influenciar no desfecho, né? Se vai ser uma doença que vai caminhar para cura, para resolução, que vai cronificar, que vai matar o hospedeiro. Então, são efeitos diretos e indiretos da multiplicação viral e um balanço entre fatores virais e fatores hospedeiros. E uma situação que eu acho peculiar nesse contexto é que a gente não tem muita tecnologia para poder mensurar a gravidade do vírus. A gente tem umas situações tipo carga viral para CMV, que ainda consegue usar uns cutoffs, mas isso não se aplica para a maioria dos vírus. Dos vírus, né? Sim. E a carga viral alta não quer dizer que a doença está disseminada. Às vezes é só uma questão da replicação viral e nosso organismo ele não gere o processo inflamatório associado. Mas é muito complicado, é muito amplo e já começa pelo diagnóstico difícil, né? Pela nossa incapacidade de dar diagnóstico por não ter métodos laboratoriais adequados, que são os métodos de PCR. Agora, sim, o PCR para SARS-CoV todo mundo está usando, né? Mas infelizmente a gente sabe que a realidade é que claro. Não há essa. Tem umas coisas que são interessantes. Na própria época da pandemia do H1N1, uma estratégia que, infelizmente, a gente não teve a quantidade de exames que está tendo agora no corona, né? Não tem dimensão do que aconteceu no H1N1. A gente teve um negacionismo contrário, era a incapacidade de colher exames. Hoje, sim, a gente tem a incapacidade de poder tomar atitudes de prevenção, né? Mudou um pouco, foi o modelo de negacionismo. A gente hoje tem história do tratamento precoce que não existe. Quando na época tinha uma história de que usava o antiviral, o oseltamivir, podia usar por mais de 5 dias porque tinha comprado um absurdo e não tinha mais o que tem fazer. Tem que ser no começo, né, da infecção. Vira também. Então, assim, parece que a história vai mudando, mas os atores mudaram, mas a essência é a mesma. É a mesma, né? Concordo. Que não existe e depois tenta se adequar ao que tem e não ao que deveria ser. E tudo isso fruto da gente não fazer o diagnóstico primeiro de forma correta e não fazer as medidas que são necessárias para sair desse buraco, né? Sim. Depois você cai no buraco e tenta sair do buraco. Hoje a gente tem vários buracos virais dentro do Brasil. Né? Dengue e chikungunya, disparado, é um buraco no Brasil absurdo, devido ao tamanho do problema que é do sistema de saneamento básico na cidade, das favelas, do crescimento da crise habitacional. Nós temos também outro vírus, que é a febre amarela, que cresceu muito. Parece que é uma questão de tempo urbanizar tudo de novo, por isso sim, que é de vacinação vertical da população brasileira como um todo. Quando a gente vai falar outro vírus que a gente perdeu o controle, que também fica nessa discussão, é o HIV, né, hepatite B e C. Hepatite, sim. É um vírus que a gente perdeu o controle há muito tempo.
e que o HIV todo mundo sabe como é que se previne, todo mundo sabe como é que é, as hepatites também, mas aí tem remédio agora que se vire. Sim. Não, então tem um negacionismo também com esse tipo de doença, infelizmente. É. Antes, eu já escutei muito isso, ah, para DST tem remédio. Porque como assim, né? Não. Na época, como eu sou da época de Cazuza e do Renato Russo e do Fred Mercury, a gente foi uma geração meio traumatizada com HIV, então todo mundo tem uma preocupação adicional, né? É, às vezes eu tenho a sensação que uma geração mais nova não está se importando muito mais, não. E eu acho que, assim, a gente já citou um bocado de vírus aqui que nós temos fora de controle. Esses são vírus que a gente tem fora de controle. Se tem uma estrutura para o HIV, porque tem um tratamento que é muito absurdo, né? O sistema tem um custo de mais de R$1 bilhão por mês, é um custo muito alto, mas que é extremamente efetivo e ainda esse papel. A febre amarela tem a situação do PNI, que foi o que está segurando a questão. A vacinação, sim. É, e... E da hepatite agora, muito caro o tratamento, né? Hepatite C, o tratamento é ainda proibitivo. E quando a gente fala de tratamento, a gente vai falar de tratamento mais para frente, mas aí a gente também já esbarra em várias questões, por exemplo, hepatite, você comentou, HIV, e a resistência, né? Os pacientes têm que ser monitorados, porque o vírus passa a resistir aos antivirais muito fácil, não são tratamentos fáceis, os pacientes desistem, voltam, né? Tem muitos efeitos colaterais, então é complicado, assim. É. Igual eu falei, né, dessa geração que fala assim, ah, mas sem tratamento, não tem problema, não é bem assim, né? Isso. Acho que a prevenção está aí em primeiro lugar. E, por fim, dentro dessa crise dos vírus, né, que a gente falou, né, nesse contexto todo, vírus do HIV tem sorologia, vírus da hepatite C tem antígeno e sorologia também, o HIV também tem. Dengue não tem, o antígeno não é tão difundido, a gente tem as sorologias que são tardias, algum método diagnóstico, né, E da reação cruzada, né, com os outros flavivírus. Nós somos um país tropical, temos muito Coxsack, temos muito enterovírus, temos o rotavírus, temos muito. Só que a gente não tem diagnóstico. Não tem diagnóstico, não tem diagnóstico. Não existe mais inquérito, né, no Brasil, não existe. A gente não tem. Eu fui fazer um estudo de histoplasmose, o último inquérito de histoplasmose no Brasil é de 98. Assustador isso, mas. Sim, com certeza. Fato, porque. Você não consegue, você não tem em 25 anos e mudou, a gente não tem dúvida nenhuma que mudou. E o contexto tropical do Brasil é um contexto que faz com que os vírus tenham um poder ainda maior. Então, nós Sim. somos um celeiro de vírus para o mundo. Nós já devemos ter nossas próprias pandemias todos os dias aqui, mas a gente não diagnostica. Zika demorou 1 ano e meio, ficou se negando a microcefalia. Temos Sim. microcefalia e ninguém fazia nada. Precisou uma turista sueca chegar lá, ter microcefalia, biopsiar o cólon e dizer que era o Zika que tinha causado aquilo. Então, nós já passamos por negações nas últimas décadas por várias doenças virais. E o coronavírus hoje, a gente tem uma negação do sistema, principalmente a gente fala dos três poderes, mas do presidente aos prefeitos, cada um tem sua culpa nisso, né? Mas o presidente é gritante, assim, como ele é contra, do jeito que ele discute, do jeito como ele age e tudo mais. Mas parece que a gente teve uma dicotomia de discurso dos governadores e dos prefeitos que dizem uma coisa e faz outra. E isso também aconteceu com H1N1. H1N1 foi igualzinho, com Zika foi assim, e com as próprias pandemias, com as próprias epidemias de dengue. Sempre são subnotificadas, né? Nunca. Sim, tudo, sim. Aí a dúvida, aí eu vou chegar no ponto da pergunta: inquérito viral vale a pena?
acha que vale a pena a gente fazer inquérito das doenças virais para ter uma ideia do que é o nosso, o que é a nossa virose mais frequente, o que é a nossa virose predominante, o que é que mudou nos últimos 25 anos de vírus, A né? epidemiologia, né, das nossas doenças virais. Importante, eu acho que seria, sim, se a gente tivesse condições para isso, né? Vindo de um laboratório de virologia, onde a gente estudava arboviroses, onde a gente estudava poxvírus, onde a gente já estudou herpes vírus, né? Em diferentes cenários, eu vejo como o pessoal da pesquisa se esforçou e se esforça nesse sentido de fazer pequenos inquéritos, né? Porque quando a gente faz uma pesquisa, a gente tem ali o nosso alvo, né? Um município-alvo, a região-alvo, e a gente consegue tirar tanta coisa dessas pesquisas, né? Que a gente faz, por exemplo, dengue. Eu lembro lá em 2013, no mestrado, eu lembro de ver o pessoal apresentando os resultados de dengue, o pessoal já estava atrás de novos genótipos, né? Então, tem quatro genótipos de dengue, e o pessoal já estava ali vendo, será que tem cinco? E com a infecção, e olha isso daqui, olha dali. Na época da febre amarela, o pessoal conseguia carcaça dos animais para ver se, né, padrão da epidemia que a gente estava tendo na época. Uma coisa muito interessante que eu queria falar também, herpes. Herpes e flavivírus. Minha professora, ela estava indo além da doença clássica e estava investigando as questões de encefalites e meningites relacionadas a arboviroses e a alguns herpes vírus, que é uma coisa que era negada até pela comunidade médica, né? Em alguns casos, não tem nada disso, não. Os arbovírus não causam meningite, não causam encefalite. Então, vindo desse ambiente de pesquisa, assim, eu vejo quão rico é quando você faz, nesse caso, essas pesquisas que podem ser consideradas aí pequenos inquéritos virais. Então, se a gente tivesse o interesse, a possibilidade, eu acho que seria importante, sim, porque depois a coisa estoura e aí já não tem mais jeito, já está fora do controle, já. Vão pegar o sarampo. E aí? Já estourou ano passado já. Tanto que a campanha do ano passado era para vacinar adultos, né? E aí? Vai ser só por isso mesmo? Ou a gente vai tentar fazer uma coisa mais certinha, mais séria? Então, acho que seria importante. Mas se a gente tivesse condições, concordo plenamente com você quando você falar, mas talvez nenhuma máquina de PCR, né? Não é todo laboratório, todo lugar que vai ter. Mesmo nas universidades, às vezes a gente tem duas máquinas de PCR, uma quebra, e a gente fica 5 meses para conseguir consertar a máquina. Então, assim, não é fácil. Mas a gente precisava ir por esse caminho, na minha opinião. Só vou colocar uma observação rápida, né? Mas nós estamos no Brasil, que nós estamos em 2021, e optaram por não fazer o censo de 2020. Quer dizer, Sim, eu fiquei nem quanta pensando. gente tem no Brasil, a gente sabe. Imagina se a atual administração do país vai querer saber que vírus tem no Brasil, né? Se nem gente ele quer saber, Eu né? acho que a nossa tendência é essa mesmo. Deixa a bomba explodir. Quando ela explodir, a gente vê o que que vai fazer ou o que não vai fazer, né? Porque no caso do corona, a bomba explodiu e E tudo a bomba explode e a aconteceu. gente diz que ela não existe, né? Pois é. Ou então aquele negócio, né? Você diminui a incidência da doença porque libera bala, revólver. Então tem menos gente, tem menos incidência. Ou então também, né? Se não detectar, não tem, né? No diagnóstico, É, também. não tem nada, não existe. Lorena, então falando um pouquinho de diagnóstico, né? Vocês já comentaram aqui agora que o PCR ainda é uma metodologia muito distante, né, da grande maioria dos laboratórios e hospitais. O que que tu tem, assim, de indicação para fazer, de orientação, por onde que os hospitais, né, podem, o que que eles têm que investir, né, quais as tecnologias que eles têm que investir
o que, que não dá para deixar de pesquisar e quando não dá para deixar de pesquisar, né? Acho que também é toda essa questão da sazonalidade que é importante para não desperdiçar recursos, né? Fala um pouquinho para nós, por favor. Tá. Eu, como eu venho do ambiente acadêmico de pesquisa, eu peço que vocês me ajudem em alguns pontos, porque eu não conheço muito bem o ambiente hospitalar, tá? Mas vamos lá. É, diagnóstico viral. É, por muito tempo, ele ficou mais escondidinho, porque muito se pensava assim, ah, para que, que eu vou diagnosticar uma virose? Não tem tratamento. Essa, a maioria das viroses são autolimitadas. Para quê? Né? Então, por muito tempo, até se negou mesmo o diagnóstico viral aliado à questão das tecnologias mais caras, mais difíceis, nem sempre se tinham todos os reagentes e até mesmo pessoas treinadas e capacitadas para fazer esse diagnóstico, né? Mas, assim, pensando nas técnicas mesmo, do que eu conheço e voltando um pouco para o ambiente que eu trabalhei, é, a gente tem duas formas diferentes de pesquisar os vírus. A gente pode tentar pesquisar eles de uma forma direta, então eu vou usar a minha amostra ali para tentar um diagnóstico buscando realizar o isolamento viral, então procurar a partícula viral mesmo, como a gente falou, através de um isolamento, de uma microscopia, de uma pesquisa de antígeno, né, ou do próprio genoma, que aí a gente vai entrar no diagnóstico molecular, e tem a pesquisa indireta, que seria a sorologia, né, então buscar a resposta do organismo frente a essa infecção, a produção de anticorpos, né. Então, eu gosto de falar do isolamento, porque ele é muito difundido no ambiente da pesquisa, então a gente tenta isolar muito vírus, né? Então, o que é isolar um vírus? É colocar ele para crescer numa cultura de células. Então, eu falei aqui todo tempo que eles são parasitas intracelulares obrigatórios. Então, no laboratório, a gente trabalha com garrafinhas nas quais a gente cultiva linhagens celulares, e a gente inocula as amostras nessas linhagens específicas para a gente tentar amplificar o vírus ali e isolá-lo, né? Então, a gente fala que a gente tem um isolado, né? Então, a gente faz muito isso, e a partir disso a gente faz a caracterização viral e tudo mais. Então, quando eu comentei dos meus colegas que trabalhavam com surtos de varíola bovina lá no, aqui no interior de Minas, então, eles coletavam lesões, né, das mãos dos ordenhadores, dos olhos dos ordenhadores, traziam essas amostras para o laboratório e faziam um isolamento. E paralelo ao isolamento, a gente sempre triava também, por PCR, o genoma. Então, a gente sempre estava em busca do genoma viral em determinadas amostras. Então, para isso, a gente faz muito uso da PCR, que é a reação em cadeia da polimerase, que tem diferentes tipos, mas um tipo muito difundido em universidades que tem essa condição é a PCR em tempo real. Então, esses dois métodos que eu comentei com vocês, eles são específicos, eles são sensíveis, eles são rápidos, mas pode esbarrar nessa questão do preço e da limitação até técnica mesmo. Será que eu tenho pessoas treinadas, qualificadas suficientes para fazerem esse diagnóstico? Esse é um ponto. E aí, o outro ponto é a sorologia, né? É pesquisa de anticorpos, que tem bastante também. Então, a gente vai fazer um ELISA para ver se aquela pessoa tem anticorpos IgM, IgG contra determinado vírus. Tem o Western blot, né? Tem soroneutralização, que são técnicas que são difundidas nos laboratórios e nos hospitais, eu acredito, né? É, também. E aí, então, a gente tem isso, mas eu acho que muito importante também quando a gente fala de diagnóstico e puxando um pouco para o lado do COVID agora, que está muito difundido, é saber a hora de fazer, né, cada teste. Então, tá, estou com sintomas de COVID, vou lá na farmácia fazer um teste rápido IgG. Acabei de começar a ter sintomas, né? Não é assim, aí a gente tem que pensar no que eu falei, mais ou menos, de desenvolvimento da doença. Então, o vírus começa se multiplicando, ele tem um pico de multiplicação. Se ele está se multiplicando intensamente no meu organismo, eu tenho que procurar ele, eu tenho que procurar o genoma viral. Então, eu teria que fazer o swab, né, que é o teste do cotonete no nariz.
Aí o tempo vai passando, a replicação do vírus vai diminuindo e o meu sistema imune vai reagindo contra ele. Então, aí começam a aparecer os anticorpos. Aí sim, eu faria uma sorologia. Mas e aí, será que o teste rápido da farmácia é sensível, é específico o suficiente ou teria que ir atrás de um teste melhor, né? Então, tem todas essas questões. Eu peço vocês que comentem junto comigo a parte hospitalar, mas mesmo não estando lá, eu acredito que ainda deve ser difícil, né? Em questão das tecnologias, do pessoal, os próprios pedidos, né? Tudo começa com o pedido, né? E a indicação do médico, o que ele suspeita, né? Será que vai me ajudar a realizar essa coleta, a realizar esse exame que ele pediu? Será que está tudo certo? É, acho que é perfeita essa tua colocação, Lorena, que eu me lembrei agora de teste diagnóstico que a gente acaba usando muito a imunofluorescência também, né? Que são aqueles painéis daí para vírus sensicial, para influenza, né? Que daí pode detectar, né, vários vírus, né? Principalmente quando é solicitado para neonatos, né? Acho que para no público pediátrico, isso é bem comum. Acho que é perfeita essa tua colocação sobre a adequação, né, do pedido, saber quando pedir, né, que material coletar, e nessa era pré-Covid, né, o que a gente estava acostumado também era com a sazonalidade, né, aqui no Rio Grande do Sul a gente tem, né, um inverno bastante rigoroso, então é bem clássico ali por abril, né, por março, abril, já virem mais pacientes com sintomas respiratórios e aí, né, se ligar de fazer o pedido desse painel viral ou então, né, especificamente um pedido de influenza, porque é época, né? E, enfim, né, e crianças com diarreia também, fazer o pedido, né, de vírus, né, das gastroenterites, acho que é bem isso, nesse caminho aí que tu comentou. Bacana. No, na PCR, alguns hospitais, alguns locais também têm os painéis, né, para PCR. Então, por exemplo, eu falo muito da meningite, encefalite, porque o pessoal trabalhava com isso. Aqui tem um hospital infantil que tem um painel de possíveis micro-organismos associados a meningites, meningoencefalites. Então, tem desde bactérias a vírus, né, como flavivírus, herpesvírus, enterovírus, né. E aí, por exemplo, dengue, algum tempo atrás não tinha, porque ninguém achava que dengue poderia estar envolvido nesses casos, e aí é uma coisa que foi melhorando, mas não é todo, com certeza não é todo hospital, não é todo lugar que tem essas condições, né? Lorena, tenho mais duas perguntas aqui antes da gente ir para os finalmente aqui da nossa live, mas duas perguntas bem interessantes que vieram aqui pelo YouTube, mas que eu estendo também para o Felipe, para o professor Tadeu responderem, que é a primeira do Leandro, que ele questiona se pacientes imunossuprimidos, teoricamente, deveriam evoluir menos para as formas graves de doença por desencadearem uma resposta inflamatória menos exuberante, ou se na realidade, né, é o contrário que acontece. O que acontece nos pacientes imunossuprimidos, né, quando entram em contato, então, com esse agente etiológico? Não, na verdade, é o contrário, porque tudo, como eu falei, tem que entender o equilíbrio, né? Se o paciente tiver pouca resposta, os danos mediados pelo vírus, que o vírus vai causar, também vão ser muito, muito extensos, né? Então, ele não vai ter uma tendência de recuperação, de tentativa de recuperação. Então, pode acabar sendo mais grave mesmo. Por exemplo, uma doença viral que não é localizada. O próprio COVID, que o vírus vai se espalhar. Se eu tenho uma imunidade baixa, patrulhando as minhas portas de entrada, o meu sítio primário de infecção, o vírus vai se disseminar muito fácil, né? Então, fica esse paradoxo, né? A gente pensa assim, se a imunidade está baixa, eu não vou ter tanto dano imunomediato assim. Aí vai ficar tudo mais tranquilo, mas não, porque aí o dano direto da infecção viral e a disseminação viral pode ser mais forte, mais intensa.
e isso pode debilitar mais o paciente. Então, a maioria dessas doenças que eu citei, sempre quando a gente vai falar os fatores de risco, a gente fala imunossuprimidos, idosos, crianças pequenas, grávidas, né? Que são pessoas que realmente têm, normalmente, essa imunidade mais baixa. Perfeito. E tem uma pergunta bem específica aqui que veio da Yasmin. Ela pergunta, professora Lorena, os estudos em sílica para estudo de drogas antivirais para coronavírus e para outros vírus patogênicos com poucas opções terapêuticas são uma realidade palpável? Entrando um pouquinho na pergunta sobre fármacos antivirais, se tu puder comentar. É, a gente falou um pouco de fármacos, sim. Então, são estudos que existem, mas o que acontece? A procura de novos antivirais, de novos antimicrobianos também, estendendo para fármacos no geral, tem aquela figura daquele funilzinho, não sei se vocês já viram, que a gente começa estudando 10 mil moléculas, e aí, à medida que a gente vai passando pelas fases de segurança, de toxicidade, fases clínicas, no final a gente tem uma só, né? Então, sim, existem muitos grupos que buscam em sílico novas drogas. Eu conheço grupos até da UFMG mesmo, grupos próximos a mim, e o pessoal faz as modelagens, né, das drogas para tentar atacar tal parte da replicação viral, tal parte do vírus. Esses ensaios muitas vezes vão para frente, trazem resultados interessantes, promissores, mas o desenvolvimento de fármacos, não só antivirais, é muito difícil, né? Então, assim, em anos de estudo, vai ter um novo antiviral, né? E aí vai demorar mais anos para ter outro. E aí a gente esbarra na questão da resistência, porque aí tá, lancei um novo antiviral hoje, e aí a gente falou tanto das mutações, da versatilidade, das propriedades do vírus, vai passar pouco tempo, ele vai estar resistente de novo. Então, é muito complicado. Nesse sentido, tem uns estudos de reposicionamento também, que é até o que aconteceu muito com o coronavírus, mas a coisa ficou muito politizada e foi muito para o lado errado também. Mas o que os pesquisadores fazem é pegar medicamentos que já existem, fármacos que já existem, que a gente já conhece segurança, que já são licenciados, e aí a gente tenta ver primeiro in vitro se essa molécula tem alguma ação antiviral. Então, é isso que era proposto para cloroquina, para ivermectina e para muitos outros. Mas a partir do momento que você vê in vitro que não tem ação, a gente para por aí, né? A questão é que, pelo menos aqui no Brasil, o negócio começou a rolar e o pessoal entendeu que tinha que usar o kit COVID, né? Mas sim, é uma forma de pesquisa importante e a gente tem que continuar tentando, mas desenvolver fármacos é muito difícil. Vocês que mexem mais com bactéria, né? Se a gente olhar, a gente tem muitos antibacterianos, mas se a gente olhar a história, né, do desenvolvimento dos antimicrobianos, vai só caindo, só caindo. E atualmente a gente tem cada vez menos. Então, o desenvolvimento de fármacos é bem complicado. Mas o ideal fosse que a gente conseguisse desenvolver fármacos específicos para cada vírus em questão, né? Porque se eu falei que eles são tão versáteis e que eles têm sua particularidade, então, normalmente, o espectro de ação de um antiviral é muito restrito. Se é contra HIV, é contra HIV. Se é contra influenza, é contra influenza, né? E tem esse fenômeno da resistência. Então, eu acho que, assim, como pesquisadora, a gente tem que ver os estudos como realidade, sim, continuar insistindo dentro das nossas limitações. Não é fácil. Talvez o tratamento da gente para os vírus não sejam, na verdade, antivirais, né? Sejam polipeptídeos, sejam medicações para proteínas específicas que levam ao processo inflamatório, né? O que ativa a cascata inflamatória. Eu acho que esse é o grande ponto. Direto. E também acho que eu posso falar que a gente também tem essa medida de controle da vacinação, né? Então, assim, desenvolver uma vacina também não é fácil, mas olha aí o que aconteceu com a pandemia. A gente teve o recorde, né? Um ano e pouco.
Antes, a vacina mais rápida da história era Ebola, que eram 5 anos, foram 5 anos. Então, assim, vacinas também são, boas medidas de controle. E a gente já vê imunobiológico contra vírus, né? Você já vê o papel imunário. Sim, anticorpos monoclonais, Isso. interferon, Né? sim. Isso. Tudo muito caro, né, também. Mas é por causa da tecnologia atual, né? A tecnologia, É. quando a gente começar a trabalhar melhor o genoma, essa tecnologia É. vai ficar mais barata Tem também. um anticorpo monoclonal aí contra a Covid que eles estão É, o investindo também. Rab, o MAB com o Rab-inumab, né? Que é Sim. dois imunobiológicos. Com certeza. Bem, a verdade é que, assim, provavelmente o tratamento vai ser muito mais baseado na via proteica do que necessariamente na via viral. Como o vírus aí tem mudança dentro do corpo humano, a via proteica é o melhor caminho, né? Sim. Porque, putz, é o caminho de inflamação, é o que a gente se preocupa, é o que desenvolve a atividade. O vírus, particularmente, ele é muito mais a questão das consequências do que necessariamente da Sim. ação direta, né? É. Tanto que se a gente for olhar os pacientes de Covid graves, né? O tratamento é assim, né? Tem dexametasona para diminuir a inflamação, tem os anticoagulantes, não tem antiviral, né? É tudo a consequência do que ele está causando naquele organismo. E isso é um grande desafio. É um grande desafio Eu porque imagino. os polipeptídeos também é um destino para as bactérias multirresistentes no futuro, provavelmente. Sim. E é vírus, gente. Vírus é vírus. A gente vai morrer e eles vão continuar aí. Sim. Então, para a gente finalizar aqui, fazendo uma última pergunta que também serve como reflexão, e aí aproveito também para pedir uma mensagem final da Lorena, né? O que que fica aí de pontos-chave dessa ótima live que tu nos proporcionou? São duas perguntas, na realidade, uma é da Heloísa, que ela pergunta, né? É porque a gente sabe que, né, para algumas doenças virais, como um resfriado, por exemplo, né, quando mediado por alguns vírus, ela é autolimitada, né? Então, Isso. para o coronavírus, né, ele poderia ser erradicado no país, né? Ele vai ser erradicado só pela vacinação, ou ele se erradicaria sozinho, só que daí a gente teria, né, um grande número de mortos. Né, se isso, né, pela história natural do vírus, ele acabaria se erradicando, enfim. E a Sim. pergunta da Cassia é: se estivéssemos testando toda a população, né, e aí isolando, teríamos um número menor de mortos? Com Passa certeza. a bola para ti, Lorena. Sim, a primeira pergunta, reflexão, sim, ela tá certa. Se fosse para ele se erradicar sozinho, teria que continuar circulando livremente. Matar muitas pessoas, infectar muitas pessoas que ficariam, que não morreriam e ficariam com algum grau de imunidade, né? Atingindo a tal da imunidade de rebanho, né? Mas a gente não pode deixar isso acontecer, naturalmente. Eu não sei se a gente ainda pode falar no futuro da pandemia de Covid, mas eu acho que a gente não vai erradicar esse vírus, né? Ele vai continuar aí. Eu acho que com a vacinação, apesar de que a gente está a passos muito lentos, o que eu espero é a diminuição da circulação do vírus, a diminuição de doença grave, né? As coisas vão melhorando. Mas, como não é uma vacinação em massa, o vírus vai continuar, infectando as suas variantes, aquela coisa toda. Então, vai demorar um tempo até a gente atingir essa imunidade de rebanho pela vacinação, dependendo de como as coisas acontecerem. E aí eu acho, sim, que o que vai acontecer é o vírus se transformar num vírus sazonal, numa gripezinha, né? Como o nosso presidente já falou, que eu acho que ele vai continuar aí. Não vai ter esse descontrole que a gente tem agora. Mas vai ficar mais tranquilo, porque aí não vão ter 1.000 pessoas no hospital num dia, né? Vai ter no, durante ali a epidemia, igual é na gripe, vão ser, sei lá, 100 pessoas durante um mês, não sei como é que é.
né? Então seria mais controlável, tá? Mas eu acho que sumir, ele não vai sumir, não. A gente vai sair do status de sair da pandemia em algum momento, né? Não vai ter mais esse status pandêmico, mas eu acho que esse vírus vai continuar circulando aí. E esse comentário que ela fez seria isso mesmo, assim. É, se a gente deixasse ele livre, os fracos morreriam, os fortes sobreviveriam com algum grau de imunidade, seria algo como, tipo, a seleção natural mediada por esse vírus, né? E as coisas iam se estabilizar. Mas, muito melhor se a gente conseguisse chegar nesse status com vacina, vacinação em massa, vacina para todos, medidas de controle, né? Porque é muito triste ver 4 mil pessoas morrendo por dia, né? De uma doença que já tem vacina e que tem medida de contenção, né? É muito triste. Então, assim, mais ou menos isso é a minha opinião. Obrigada, Lorena. Felipe, queres passar a tua mensagem final também sobre a nossa live? Ah, não, assunto fantástico, adorei o assunto. O vírus é algo espetacular de se estudar, é algo bem desafiante. A gente tem muito a aprender nos próximos anos sobre o que é que está acontecendo. Eu acredito, sim, que há uma necessidade de um inquérito num país tropical como o Brasil. O Brasil é um país que é um celeiro de doenças virais. Provavelmente o fim da humanidade nascerá aqui. E é isso. Prof. Tadeu? A Lorena estava falando, né, e eu estava me lembrando da gripe espanhola, né? Sim. Quer dizer, lá foi mais ou menos isso que aconteceu, né? Ela ficou menos tempo no Brasil, mas ela, pelo menos pelo que eu li naquele livro da bailarina espanhola lá, né? Acho que é esse o nome daquele livro, muito legal, da prima do Carlos Starling até, né? Que é uma das autoras do livro, né? Mas eu acho que agora, com a evolução da medicina, com a evolução da imunização, quer dizer, o cenário era totalmente diferente na gripe espanhola do que é hoje. É inadmissível que isso se repita, né? Eu acho que esperar a imunidade de rebanho era uma conduta criminosa, na minha opinião, em relação ao coronavírus. Agora, então, eu acho que essa foi a estratégia mesmo, né? Segurar. Faltou o que a Cassi falou aí, quer dizer, faltou testar bastante gente, isolar, estamos perdendo um monte de teste aí, né? Mas isso seria interessante, seria uma coisa para tentar fazer esse bloqueio epidemiológico dos casos, nem isso foi feito aqui. Quer dizer, então, nós padecemos de muitos erros, por isso somos o epicentro da pandemia atualmente, sem grandes, não sei, não vejo grandes mudanças aí para, pelo menos até o final do ano, a gente sair desse epicentro da pandemia. Talvez algum país chegue perto da gente, mas nós somos um exemplo a não ser seguido. Mas acho que aprendemos muito na live de hoje, não é? Aprendemos, você é sensacional, Lorena, né? A intervenção do Felipe foi muito boa, a Laura conduz o programa sempre com maestria, e eu acho que todos aqueles que estão nos acompanhando estão sentindo, porque a gente diz aqui que é um canal onde a saúde e a ciência comandam o espetáculo da vida. E hoje acho que é um programa bem em cima desse princípio, que é o princípio do nosso canal. Obrigado a todo mundo, gente. Devolvo para você aí a palavra, Laura. Lorena, queria te dar os parabéns, tá? O cachorro está participando aqui de fundo. Parabéns. Mas, olha, ficamos encantados mesmo com o teu trabalho, com o teu conhecimento, com a tua didática, tá? Muitos parabéns aqui, o pessoal adorou a live pelas redes sociais, e falo, né, por mim, pelo Prof. Tadeu, pela equipe CCH, pelo Felipe, a gente gostou muito mesmo de poder contar contigo, porque tu explicou algo tão complexo, né, de uma maneira tão acessível, né, porque realmente é um assunto muito difícil, né, e acho que todo mundo compreendeu super bem, tiraram as suas dúvidas, então, mais uma vez, parabéns pelo teu trabalho, tanto como pesquisadora, como farmacêutica também, né, como eu já disse, adoro trazer farmacêuticas aqui, porque eu também sou, acho que temos, né, que expandir mais os nossos conhecimentos, e muito obrigada por todo mundo que participou, que mandou aqui a sua mensagem, esse é o objetivo da aula, a gente discutir, a gente trocar ideias,
né? A gente não quer fazer uma discussão só entre nós que estamos aqui, né, nesse link. A gente quer discutir com o Brasil inteiro, porque isso é saúde pública mundial, né? Então a gente precisa ter essa conversa em grande, né, uma grande participação. Então, muito obrigada a todo mundo que ficou nos assistindo. Confiram a programação do resto da semana, as outras lives, as outras aulas com os professores. E acho que é isso. Muito obrigada e uma boa noite para todo mundo. Obrigada. Boa noite. Amanhã é home care e pacientes crônicos.